aqui com mais um vídeo, pessoal, e novamente cá estamos aqui com o Roblox do canal. E como convidado, eu tenho o Tobinho Games. Oi, tudo bom, galera? Tudo bom? Eita! E Todinho, você tá preparado pra work aqui? Work, vamos fazer o que hoje? Pacu? Todinho, a gente vai ter que escapar da construção, Bora, builds. Pode ir já? E calma. Ô, Todinho, se a galera gosta de Roblox, que eles têm que fazer aqui no vídeo, Tadinho? Mano, tem que deixar aquele dedão azul aí, né? Aqui embaixo do vídeo, galera. Daquele tá falando gostei. Então, Todinho, ó, é aqui, ó. Ai! Oh, mano, pô. Vai. Ai! Mano, cê, eu tô vivo. Você pisou na minha parte, num pedaço do meu corpo e sobreviveu. Não, é porque o cara me bugou ali, pô. Ai, tô indo. Fale-se. Não, calma, é que eu tô com medo de pular, velho. Tô com medo. Calma. Ufa, velho, eu morri já. Então, gente, você tá brincando que a gente não vai conseguir passar do pulinho, velho. Ah, lógico que vamos, né, velho? Deixa eu pegar as mães aqui só. Rapaz, tá a 40 FPS. Ah, não pulou, cagado, mano! Ô, Marilene! Pera aí, ô. Pocão, eu sou um mito, Pocão. Eu sou estrela. Não, mano, disso aqui. Espera aí. Eu sou estrela disso aqui, eu toquei no carrinho de mão. Mano, bugou o tijolo, vocês viram? Afundei. Ah, não, mano. Tá aqui de boa no carrinho de mão te esperando, pô. Carrinho de mão, Carrinho de mão, Aí, Todinho, tô chegando. Ah, não! Não, mano, não. Calma, Todinho. Eu fiquei um pouquinho bravo. Mas já eu passo. Sabe? O bonequinho aqui avacalhando meu rolê. Olha lá, mano. Espera. Aqui tá... Esse... Ai, não. Mano, só aquele a cutícula ali no cimento, velho. Vai. Pera, Toby. Tô chegando. Pula. Tá, agora eu tô calibrado. Mano, não acredito. Eu não morri. Nem relou. Tá, Todd. Todd tá chateado comigo. Eu tô muito triste, velho. Tá triggered? Eu tô triggered. Ah, não! Galera, vamos fazer o seguinte. Eu vou passar aqui, mano. Eu já volto, porque não tá dando. Ah, galera, passei. Ó, Toddinho vindo aí. Mano, vai. Aqui é o safe? Aí, pisa aqui, pisou. Tamo no safe. Então, ó, Todd, agora que a gente não pode pisar no lápis. No martelo. Ai, pisei no martelo. Calma. Eu não sabia. É só pular o martelo, velho. Só pular o martelo, vai. É um macete, pô. Pula em diagonal. Isso, agora é o diagonal pra cá. Uh-huh. Ih, rapaz. Uh-huh. Você viu? Parece que eu morro e de repente eu não morro mais. Ué. É, eu acho que pular em diagonal não tá dando muito certo, não. Não, é diagonal mesmo que tem que pular. Tô conseguindo. Vem. Vai, pula. Eu sou muito Não, mano, eu dei um booty hops. Mano, como você conseguiu? Eu sou rei de joguinho, mano. Eu sou rei de joguinho, mano. Caraca, mano, tô de dar aula no joguinho, mano. Ah, não, mano. Mano, eu pulo antes, velho. Eu vou fazer o seguinte, quer ver? Eu vou vir de lado, velho. Vou vir de lado aqui, ó. De ladinho? Ó. Ih, eu morri aqui. Ó, de lado, galera, de lado. De lado, mano. De lado, mano. De lado. De lado? Como de lado? Mano! Eu aí falei sim. Que dá certo o Paranauê, mano! Vem. Mano, sobe. Aqui que eu não entendi como é que passa só ir aqui assim. Ah, é? Eu travei ali. Rapaz, esse pulo parecia bem alto, mas o boneco pula alto pra caramba. Ai. Pô, sou profissional nisso aqui, aí. Pô. Todinho dá aula no joguinho, mano. Dou aula, zona. Tão subindo. Galera, olha a altura que a gente já tá, Tobs. Olha a altura, meu. Será que salvou aqui? Salvou, mano. Morri. Eu caí no último bloco, pô. Galera, eu dei aquele pau sagaz porque eu tive que dar aquele espirro. E a guria tá aqui atrapalhando nós, ó. Cuidado, porra. Dá pra cair no meio da porca. Ai. Vai. Mano, a guria tá me estabanando, velho. Ah lá, ela me atrapalhou, tio. Pula por cima dela, mano. Pega e pisa na cabeça. Não, mancada, velho. Mancada. Você é louco, tiozão. Velho. Foi pra cu em cima dela. Tá dando mole aí, mano? Tá dando molinho, né? Tropecei, mano. Pera aí. Ai. Galera, voltei aqui. Então vamos lá. Eu vou continuar aqui. Ai, pula. Ai, Todinho. Tá difícil aí, pô. Você passou? Ai, pô. Olha só, cadê você? Cadê pulou tu? No primeiro bloco. Pulou no primeiro.
Agora olha pro segundo e olha pra frente, reto, na direção do Ah, segundo. Não, velho! Pera. Ai, não, mano, eu fiquei com medo de varar a porca, tio. Mas dá pra varar a porca, cuidado. Mano, que frase errada é essa, velho? É que eu tô aqui, eu tô aqui, ó. Vai, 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 pô. Ah, não! Vai, pô, vai, pô. Caraca. Vai, vai, vai. Ai, ai. Agora. Ah, moleque, e agora? Sobe a escadinha. Tem perigo de eu perder aqui? Não, não, não. Ai, cuidado com esse bagulho que é quente. Tem que pular eles. No, tem que pular o negócio quente. Aqui, ó, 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 ó. Pular, Todd, eu vou desviando aqui, ó, ó, ó. Ó, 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 só desviando, ó. Aê! Aê, Tobinho! Agora é descendo, aí. Moleque, mais fácil. Ah, descer é fácil. Ou não, né? Aí, ó, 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 ó. Ah, não é fácil não. Não é fácil não, velho. Tá de brincadeira comigo, mano. Pera. Ai, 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 morri. Todd, a gente tem que escapar da construção, velho. Tô escapando. Aqui. Ai, opa. Ai, opa, consegui. Ai. Pula aqui. Ai, não, Marilene. Ai, ai, tô descendo, pô. Espera. Ai, desci. E agora? Espera. Aqui? Hã? Uf, caí, desci. Aí. Aqui, espera, consegui. Pulei. Tô aqui te esperando. Ai, ai, ai. Ai, esse aqui ai. Tem que pular. Ai, vai. Foi. Não. Falta pouco. Ai, e agora? Vem. Desce. Ah. Pode agora pisar nesse marrom aí? Pode. Tem que pular esses canos, ó. Ih, rapaz, dá mó pulão. Pelo menos meu deu mó pulão. Não, como que você fez pra dar esse pulo gigante? Tu viu? Não, explica aí o macete, velho. Ih, eu sei não. Não consigo, velho. Mano, como você pulou nessa altura? Foi bug, velho. Não precisa pular dessa altura, não. É só pular normal. Ai. É, não sei. Mano, não. Tem que sair correndo e pular. Ele pega a distância, não é possível. Tenta dois pra frente e pula. Ai. Mas eu pulei dos outros normal, velho. Aí, viu? Ah, peguei o esquema. Todd, mano, de lado. Vamos de lado. Câmera de lado. Já passei todos, filho. De frente mesmo. Ó. Ai, não. Mano, pegou o calcanharzinho, velho. A câmera de lado tu vê certinho, né, a hora de pular. Sim, mano. Lá. Ah, pode mano. Mesmo. Ai, morri no mesmo que tu. Mano, o calcanharzinho, como pode isso? Tá tudo errado, velho. É, mano, eu vou de frente mesmo. De frente eu sou o rei. Passei. Aí vai, Todd. Passei. Vai, Todd. Sem parar. Ah, não! Nós temos TNT aqui do Minecraft. Não, Todd, eu queria poder... Mano, eu queria poder dar... Como você morreu? Dar TP. Vou chorar, galera. Eu passo aí, eu tô aqui no final pulando, ó. A minha carinha aqui, minha carinha. Vai. Vem. Pera. Tô. É o último? É. Ah! E agora? Agora vem. Vambora. Eu acho que é isso, né? Não! Escapamos! Já? Oh! Ah, moleque! Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu gostei boladão aqui embaixo. E também se inscreva no canal do Tobinho. Né, Tobinho? Isso aí, moleque. Tá tendo vídeo de assim já não, mano. Então é isso. Um forte abraço, mano. Ih, não acabou não. Não acabou não, galera. Se vocês quiserem a continuação, deixa aquele gostei. Um forte abraço do Mano Pó. Falou!